Caio, o fundamentalismo religioso será hoje um dos maiores males da sociedade moderna mundial, na sua opinião? Eu acho que os polos, os grandes polos, são os grandes males. Tá. Agora, o fundamentalismo religioso é um dos mais poderosos dos males da Terra, sem a menor dúvida. E isso tem base bíblica, sempre teve. A escritura, como eu repito toda semana, pelo menos uma vez por semana aqui, a escritura nos bota na cara o fato, desde o Velho Testamento, mas isso vai até o Apocalipse, de que a religião faz parte como uma das potestades principais do fenômeno histórico-civilizatório dos humanos. É a política, simbolizada em Apocalipse 13, pela besta que emerge das nações, essa bicha poderosa, sobre a qual a gente vive morte, discute, mata, se apaixona. Está todo mundo, nesses dias, em profunda convulsão, apaixonada e fanatizada pela besta política. E a besta política, em Apocalipse 13, existe abençoada pelo falso profeta, também chamado de a besta que emerge da terra e que abençoa as paixões e os fanatismos políticos. Então, em alguns lugares do mundo, religião e política são uma coisa só pela confissão, como no mundo islâmico. Todavia, isso na maior parte das vezes, segundo a compreensão de quase todo mundo. No mundo ocidental, a religião foi separada do Estado, mas nem tanto. Foi separado na maior parte das constituições democráticas. Mas na prática, pense, por exemplo, num país atrasado, como o Brasil, ou um país que é uma superpotência econômica e tecnológica, mas atrasada do ponto de vista de percepção, de sabedoria. É um país que só olha para o próprio umbigo, uma superpotência que se em si mesmou, se auto-umbicalizou, se vincula a ela mesma, que são os Estados Unidos da América, onde a igreja protestante é o grande falso profeta que tem abençoado as maiores loucuras da Terra, como hoje está acontecendo. E a falta de discernimento é tão absoluta que a maioria acha o que eu estou dizendo uma heresia. Porque acha que é um privilégio que tem algum pastor ou um grupo de pastores ou milhares de pastores indo orar com o Trump, eu tomando café da manhã com ele. Eu conheço o pessoal que vai lá tomar café com ele. Tudo um bando de cabeça de nós, hein? Um bando de gente ignorante, burra, obscurantista, tapada, entupida, do pior tipo. Não estou nem falando de nada, tô falando é de burrice mesmo, é de ignorância, é de alienação planetária. E alguns até fazem uma faculdade, pós-graduação, isso e aquilo, faculdades religiosas, que dão a eles uma interpretação mais fanática ainda, e eles voltam cheios de doutorados do fanatismo. Nossa. Aí os caras vêm falar: você leu que doutor fulano de tal? Isso é um idiota fanático, formado com um monte de pós-graduações em fanatismos universitários. Então, respondendo essa pergunta, sim, é verdade, o fanatismo religioso é, biblicamente falando, será até o fim a potestade que unge as maiores mentiras da Terra. E quando eu digo que esse falso profeta faz isso, ele faz em toda a direção, e eu não estou dizendo que o cristianismo é melhor do que ninguém, ao contrário, o cristianismo é o pior de todos. Quem dera o cristianismo fizesse isso em nome de Calvino, de Lutero, de algum papa, ou de Agostinho, ou de Tomás de Aquino, de quem quisesse. Não, mas é em nome de Jesus. Aí a bosta piora muito, porque o sublime
se transforma em Satanás para a história e para a percepção humana.